de influencer, né? Então eu vou estar compartilhando alguns vídeos aí de cultura coreana. E o primeiro vídeo dessa série é o tema Hamgugemat, né? Que é o sabor da Coreia. Bora? Que eu tô aqui nesse evento que se chama Festa das Nações, que é um evento que celebra a diversidade de culturas com mais de 20 países aqui presentes, e vou mostrar um pouquinho de como tá a Coreia do Sul aqui. Uma parte que é do pavilhão da Hyundai e começa pelas luzes de Jinju e tem apoio do Centro Cultural Coreano. Olha o que o cardápio, bem grande. Bulgogi set, que é carne bovina, yacjeon, que é panqueca, gakgangjeon, que é frango frito. Acabou, mas tinha hot dog também, né, que é o hot dog coreano. Tteokbokki acabou, mas aquela massa de arroz, levemente adocicada, apimentado. Mandu, kimchi clássico, tteokbokki de shoyu acabou também, porção de pap e hot dog. Aqui tem umas bebidinhas e estão aproveitando para vender os produtos, ó. Tem chocopai, tem miojo coreano, salgadinho. A gente está aqui na barraca da Coreia do Sul. É, cada país tem a sua barraca e aí eu já chamo meu almoço e vou para a sobremesa. Esse aqui é um potok, que é um doce tradicional coreano. Mas eles fizeram uma versão abrasileirada que é feita de banana e vamos experimentar com isso.
Vou dar um. Chefe Priscila, o que você está fazendo, amiga? Fazendo botox. Oi. Tá bom, já vou. Ficou muito gostoso de banana. Eu acabei de comer. Ó, tem mais um banana. Aqui onde os frangos estão sendo fritados, ó. Tá saindo o frango frito apimentado também. Delícia. Obrigada. Aqui a preparação. Olha, aqui tem bulgogi. Olha que lindo. Rolando aí, ó. Hoje é Kajon, panquequinha coreana. Delícia. Mandu também. Ó, aqui é a produção de mandu. Tudo feito na hora. As nossas rainhas, a 29ª festa das canções. Espero que vocês tenham curtido a Festa das Nações e sentido um pouco do gostinho da Coreia. Até mais, tchau!